Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mamãe, eu te amo e tu me amas, dá-me um gole da divina vontade à minha alma, faz com que todas as minhas ações sejam feitas sobre teus olhos maternais. Divina vontade, reina na minha vontade. Vamos a mais um trecho do Livro do Céu, continuando o nosso estudo. Do Livro do Céu, da serva de Deus Luísa Picarreta, volume 7, do dia 24 de junho de 1906. Ela continua a suspirar o céu. Ao contar ao confessor o que eu disse acima, ele já estava preocupado, porque ele absolutamente queria que eu me opusesse ao Senhor, porque a obediência não queria que, eu sei, me senti mais doente. O pensamento de tantas privações do bem-aventurado Jesus, que tanto me queimaram e me redescobriram viva, me fez ansiar pelo céu. Senti minha pobre humanidade viva e murmurava contra a obediência. Senti minha pobre alma como se estivesse sobre uma imprensa e não pôde decidir. Neste tempo, Nosso Senhor veio com um arco de luz em suas mãos, e uma foice de luz também saiu, e o arco tocado permaneceu absorvido em Cristo, e ele desapareceu, sem me dar tempo para dizer o que a obediência queria. Entendi que o arco era minha alma, e a morte a foice. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Minha mãe, eu te amo e tu me amas, dá-me um gole da divina vontade à minha alma. Faz com que todas as minhas ações sejam feitas sobre teus olhos maternais. Vamos refletir um pouco, né? Luísa, ela continua a suspirar, né, o céu. Ela contou para o confessor, né, que ela suspirava ao céu. E ele já estava preocupado, porque ele sabia absolutamente, né, que ela queria, né, ela queria ir para o céu, ele queria que ela se opusesse àquela vontade que ela tinha, né? Que ela tinha de ir para o céu, porque ela tinha que estar obediente, né? E essa vontade que Luísa tinha era o Senhor, né? Que colocava, mas ela tinha a obediência, né? Do confessor dela. Mas, ao mesmo tempo, ela almejava pelo céu, né? Porque quem tem uma experiência com Jesus suspira pelo céu, né? Suspira para que esse céu venha, que hoje para nós é o reino, né? Da divina vontade, né? Já aqui na terra. Só que Luísa, ela suspirava pelo céu, né? Ela aspirava o céu, né? E ele ficou, o confessor ficou preocupado com aquilo, né? E queria que eu me opusesse ao Senhor. Ela continua, né? Porque a obediência não queria. Quer dizer, o confessor não queria a obediência, né? A obediência que ela tinha, o confessor. E eu sei, me senti mais doente, né? Porque ela aspirava pelo céu, era o querer de Jesus, mas ela tinha que ser obediente ao confessor, e ela começou a se sentir mais doente. O pensamento de tantas privações do bem-aventurado Jesus, que tanto me queimaram e me redescobriram viva,
me fez ansiar pelo céu, né? Ela ansiava pelo céu justamente por causa das privações de Jesus, do encontro que ela tinha com Jesus, esse encontro que nós temos, que faz a gente ansiar pelo céu, né? Quando nós estamos na Divina Vontade, a gente anseia o céu, para a gente tudo é céu, até aqui na Terra a gente vê céu, né? Senti minha pobre humanidade viva e murmurava contra a obediência, né? Ela murmurava contra a obediência que ela tinha, que ela deveria ter, que ela tinha, o confessor. Senti minha pobre alma como se estivesse sobre uma imprensa, né? Ela sentiu oprimida pela obediência, né? E pela aspiração do céu. E não pude decidir. Ela não pôde decidir, né? Nesse tempo, nosso Senhor veio com um arco de luz em suas mãos e uma foice de luz também saiu. E o arco tocado permaneceu absorvido em Cristo. E ele desapareceu, sem me dar tempo para dizer o que a obediência queria. Entendi que o arco era minha alma e a morte a foice, né? Não deu tempo para ela dizer para Jesus o que Jesus queria, mas Jesus mostrou para ela, né, com o arco e a foice, né? Com o arco, que ele veio com o arco em suas mãos, um arco de luz em suas mãos e uma foice de luz também. Então era o arco de luz e a foice de luz. Saiu, e o arco tocado, né, permaneceu absorvido em Cristo. E ele desapareceu, sem dar tempo a ela, né? Sem dar tempo que ela pudesse falar para Jesus aquilo que estava se passando. Mas, ao mesmo tempo, ela entendeu, né? Ela entendeu que o arco era a alma dela e a morte era a foice, né? Isso fica bem claro para a gente. Muitas vezes, quando a gente faz essa experiência, né? A gente percebe, uma vez até, houve até, creio que de certa forma, essa experiência também, né? Porque muitas vezes quando eu não estava na vontade divina, eu achava que a morte era a melhor forma. E Deus sempre, de alguma maneira, Jesus, de alguma maneira, se eu entender, ele me mostrava. Ele me mostrava o oposto, né? Ele me mostrava que eu não estava pronta ainda, né? Ele me mostrava que a minha alma não estava pronta. Se eu partisse ali naquele momento, eu não sei para onde eu iria, né? Mas com certeza não seria para um bom caminho, porque eu não estava na Divina Vontade. E hoje, viver na Divina Vontade, né? Estar na Divina Vontade, todos os dias morrer, né? Todos os dias abrir mão, né? E olhar tudo como divino. É o melhor presente que Jesus pode nos dar. Então, ela entendeu e a gente também entende, né? Né? Ele não esperou ela dizer ali o que tinha acontecido, que ela aspirava pelo céu, porque foi rápido, né, o encontro deles, mas ele fez ela entender, né, que o arco era a alma e a morte era a foice, né? Então, isso fica bem claro pra gente, né? Fica bem esclarecido, sem a gente ter nenhuma dúvida. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, Divina Vontade reina na minha vontade.